Det flere katolikker her I Brasil enn I noe annet land, og advent en tid for håp og glede som ellers I verden. Katolsk.no har vært med på adventfeiring her I Rio de Janeiro. Det adventsgudstjeneste I Igreja da Resurreição, oppstandelseskirken her I Rio de Janeiro. I en tid med frafall fra kirkene I Europa står den kristne tro fortsatt sterkt her I Latinamerika. Og advent en viktig tid for menigheten I oppstandelseskirken. Para mim é o encontro entre as pessoas, de pensar nos amigos que estão distantes, de lembrar da minha família, né? Principalmente daquelas pessoas que já se foram. É período especial para você? É, sempre foi. Porque na minha família nós costumávamos, né, todos meus irmãos, meus tios, meus avós, se reunirem na véspera de Natal. Oppstandelseskirken ligger I et rikt område av Rio de Janeiro, men mange I menigheten kommer fra de fattige favelaene like ved. Hvordan samværet blant de troende? É uma convivência muito harmoniosa, tanto a gente aqui da, como a gente fala assim, do asfalto, né, aqui da matriz, como também da nossa comunidade no Pavão Pavãozinho. Por exemplo, hoje nós tínhamos vários coreanos na missa, muitos coreanos eram de lá, outros coreanos daqui, então a harmonia é muito interessante, até mesmo porque eu procuro sempre nas pregações, nas formações, falar que somos uma igreja, né? Então não existe mais romano, nem grego, ou quem é rico e quem é pobre, mas todos que amam a Deus. Sogneprest Jonaldo Pereira svært populær, og etter gudstjenesten det lang kø av sognebarn som vil ha en selfie med presten. Blant dem Lucas Giacomassi og hans foreldre. Jeg mudei para Rio de Janeiro há pouco tempo, então aqui eu acabei conquistando pouquinho de paz, mesmo longe de casa, né? Eu sou do interior, aqui eu consigo ficar mais tranquilo também, né? Ficar mais próximo, lembrar da minha casa, porque sempre fui na igreja com meus pais, com meus avós, então acaba que me remete a boas lembranças. Det forventningens tid her I Brasil, landet med flere katolske innbyggere enn noe annet land I verden. É sempre momento muito especial, né, o advento, porque a gente se prepara para o nascimento de Jesus Cristo. E a igreja tem toda essa dinâmica litúrgica, toda essa espiritualidade de se preparar para realmente celebrar com toda a intensidade o Natal do nosso Senhor Jesus Cristo. E a cada domingo do advento vai ter esse momento de preparação para o grande dia que é o dia 25 de dezembro. For katolsk.no, Arnt Stefansen, Rio de Janeiro.